Nesse bloco você vai viver uma experiência gastronômica aqui, no dia a dia das comunidades, da maneira como eles procedem, e também ver uma criação de peixe em cativeiro. Aqui na propriedade do Sr. Dionísio tem algo bastante interessante. Essa região toda aqui do Lago Grande é uma PAI, né, um programa agroextrativista, e normalmente aqui é extração, antigamente, né, seringueira, castanha, enfim, tudo é aquilo que a natureza dá. E hoje os tempos são diferentes e algumas pessoas já começam já a empreender, como é o caso do Sr. Dionísio, que já está pensando mais na frente no mercado que está se abrindo. E ele criou criadouro de peixe em cativeiro, o que abre para ele uma perspectiva econômica bem interessante numa comunidade tradicional. Olha o caso dele aqui. Dionísio, qual é a ideia aqui do teu criadouro? Rapaz, a ideia é ter a reprodução do pirarucu e do tambaqui para outros criadores daqui da região terem, para a gente suprir essas necessidades. Porque, na verdade, aqui o Lago Grande ele já não se mantém, né? Com a produção daqui, nem do pescado, nem da caça, nem da própria pecuária, já ficou muito fraca. Aqui já houve mais fartura, né, Dionísio? Aqui já foi farto, mas é aquela coisa, a população aumenta e a natureza não, a gente não acompanha, suprir a necessidade da alimentação. Aqui é a carência mais da alimentação. Você produz o que aqui? Eu produzo aqui, de início, o pirarucu, nós já fizemos engorda de pirarucu e o tambaqui. Jatuarana, tá? Mas é assim, tudo, essa coisa assim, tipo artesanal ainda. Tu abastece quem? Aqui ainda só a nossa comunidade e as comunidades vizinhas, como Vila Socorro, a região do Arapiões, que tem um tempo que não tem. Por exemplo, se aqui também se interessasse em comprar, tu não tinha como atender? Ainda não, não tem ainda como atender. Como empreendedor, qual é a tua maior dificuldade? Rapaz, ainda, como sempre, né? A questão financeira, porque a gente não tem um incentivo, ainda de nenhum lado ainda. Tirando recursos próprios, sem técnicas, muito poucas técnicas. Então você não tem nem financiamento, nem assistência técnica? Nem assistência técnica. Só pelas informações e a criatividade mesmo. Quando você chega assim num local interior qualquer, um dos lugares mais que você mais frequenta é um lugar como esse aqui, né? A cozinha. Não tem como não passar, porque sempre tem alguém que te convida para almoçar. E nesse caso a gente teve a sorte de ter um aniversário. Daí você é como se fosse da família, da casa, né? Você frequenta os lugares, ninguém te incomoda. E assim, porque onde nós estamos, para você ter uma ideia, a gente acaba interferindo, acaba acompanhando as pessoas da casa. E esse foi o nosso caso, que acompanhamos todo ali na casa da Dona Irene, acompanhando todo o preparo. E o momento mais importante, o ápice, é quando a comida vai ao prato, né? Aí é o momento maior, onde a delícia, né, os sabores, os temperos são colocados à disposição de quem se propõe a experimentar aquilo que é do lugar. Pato no tucupi. Guisado de pato, caldo de galinha caipira, guisado de galinha caipira, macarrão, guisado de pirarucu. Guisado de pirarucu. Guisado Isso de pirarucu. Aqui é uma especialidade da casa. Isso. Daqui do viveiro dele. Pirarucu. Certo. Pirarucu é daqui mesmo? É daqui mesmo, do viveiro dele. Tá, tem mais tempo aí. Aí aqui o nosso arrozinho. Arrozinho especial. Especial. A farofinha com a manteiga. Não, não, bora ver. Tem lugar que não tem farinha. A farofinha com a manteiga, tá, e a outra farofinha com a miudeza de frango. Que maravilha. O coração, o fígado. Que mais tem aqui? Aqui e aquilo aqui. Esse aqui é outro panelão com
Pato no tucupi. Pato no tucupi. Isso. Que coisa bacana. Aí que mais tem outro. Que é isso aqui? É outra panelada do... Piracuí. Do pirarucu. Do guisado do pirarucu. Vamos lá. É a miudeza do frango. Miudeza do frango, olha só. E como é seu nome? Patrícia. Patrícia, olha aqui, vem da Vila Socorro. Isso.